Bom dia, meninas. Estamos indo aqui para a escola. Dá bom dia, pessoal. Gente, Lulu, dá bom dia. Bom dia, vó. Bom dia. Estamos indo para a escola, menina. Vamos seguir aqui caminho. Tá fazendo um frio, gente. Tá uma ventania. O vento tá muito frio. Meus amores, iniciando mais um vídeo para o nosso canal. Se você é novo, não, porque gente, não esquece de se inscrever e deixar seu joinha, tá bom? Acabei de chegar da escola, sabe, gente? Tomei já um cafezinho, né? Fui deixar a Lulu na escola. E quero convidar todos vocês para acompanhar minha rotina de hoje, né? Hoje eu vou dar uma organizada aqui na sala, gente. Por mais que não tenha quase nada para limpar aqui na sala, mas a gente tem que estar sempre organizando, né? Vou limpar aqui o rack, limpar a televisão. Dá uma boa sacudida nesse tapete que eu lavei, gente, mas esse tapete suja bastante, porque casa que tem criança suja bastante, né? E limpar aqui o chãozinho, passar um paninho. Gente, eu vou ver se eu consigo passar o pano com a vassoura, porque meu rodo quebrou, tá bom? Então eu vou gravando aqui um pouquinho pra vocês da nossa rotina de hoje. E espero muito que vocês me acompanhem e que gostem, tá bom, meus amores? Então bora lá. Antes de eu iniciar aqui, né? Organizar aqui a sala, vocês vão ver esse porta, né, de guarda-roupa, gaveta, essa gaveta é do meu guarda-roupa. Gente, eu ganhei esse guarda-roupa, a menina me deu, porém eu acho que tem algumas partes dele que, pera aí, vozinha, calma aí, tem algumas partes dele que eu acho que foi molhado. A Alexandra disse que vai ver como é que vai ver se consegue montar ele, mas ele disse que talvez vai ser preciso cortar algumas partes. Gente, eu não sei se essa parte aqui ele já cortou, pera aí, meu amor, ou é do outro lado. Pera ainda, calma. Aí ele vai ter que cortar em algumas partes pra ver se vai dar pra montar. Se caso não der, ele disse que vai aproveitar pra fazer outra coisa. Porque essa aqui é a gaveta do meu guarda-roupa. Porque a que vem nele eu acho que não vai mais servir, gente. Tem até ali, ó. Uma caixa com algumas coisas dele.
Mas enfim, se caso não der pra gente aproveitar pra fazer o guarda-roupa, a Alexandra disse que vai ver se aproveita pra fazer outra coisa. Eu demorei bastante pra limpar a talesão, porque ela tava muito manchada. A Lorena tinha passado um paninho e eu acho que ela passou muito úmido o pano, sabe? E ficou as manchas. E eu passo o pano úmido, só que eu passo ele quase praticamente seco. Aí depois eu passo o pano sequinho pra tirar todas as manchas. E às vezes eu nem passo o pano úmido. Tipo assim, se ela tiver limpinha, só com poeira, abaixa pra passar só um paninho, ficar... limpando bem devagarinho, que ela vai dando mais brilho, vai ficando bem limpinha. Mas como ela tava um pouco manchadinha, então eu tenho que passar mais o pano úmido. Gente, ó, mas tá arrumadinha, né? Tá limpinha. Não vou passar o pano aqui não, porque como o rodo tá quebrado, eu não gosto de estar passando colocando o pano na vassoura. Dá muito trabalho, gente. Vou esperar a Alexandra chegar pra tirar e ver se conserta meu rodo. Aí eu vou colocar meu tapete que eu deixei lá no sol, gente. Já levou bastante sol. Eu sacudi ele bastante. Aí eu vou colocar ele aqui no mesmo cantinho. E minha sala vai ficar organizada. Foi, vozinha. Quer mais carne? Gente, ele fica agoniado com a carne no dente. O meu parceiro de carne ficou com a carne no dente, para agoniado pra tirar. Tá indo com a batida. Vovó tira já, tá bom? Gente, esse tapete tá super quente. Bem quente mesmo. De quem é esse tapete? Seu, seu. É da vó. É da vovó. Aqui, vovó. Quem é? Foi a mulher que falou com a vovó. E que filho da vovó é? Ela comprou o jeito, ele quer saber de tudo.
Peraí, Fatiri, vó. Ele quer saber quem foi que deu a mulher e quer saber quem foi que me deu. Vó não vai saber, ela comprou, meu filho. Foi? Foi. E já comprou um tibilino, sabe? Comprou um. Sai daí, Fatiri. Comprou um tibilino? Tem um tibilino pra mim. Um tapetinho azul? Sim. Um tibilino. Pronto, a gente colocou o tapetinho aí, né? A gente quando quer assistir, a gente assiste no chão, a gente se senta e fica ali, né? Assistindo. Aqui tem um botão, aí isso liga aqui, aí isso muda isso. Agora eu chego aqui, papai. Tomar um banho, viu? Pra tirar esse escorrimento aí no seu nariz. Um cheiro. Bora. Gente, agora vamos almoçar. Pegar aqui as coisas. Tá faltando. Cadê o paninho, Samuel? Samuel já pegou, que eu peguei uma camiseta dele pra limpar a televisão. Ele já pegou pra guardar. Vamos almoçar agora. Eu já fiz o almoço, gente. Olha só. Tá tudo aqui bem prontinho. Deixa eu guardar isso aqui. Essa menina aqui, eu fiz um arrozinho refogado. Coloquei coentro. Aqui tem, ó, linguiça. Feitei ela. Aqui tem cuscuz. Aqui tem feijão, gente. Deixa eu ver. Eu coloquei coentro. E coloquei pra cozinhar mais um pouco, porque o carocegue tava duro. Mas já tá. Eita, embaçou tudo. Embaçou tudo. Ó. Já está pronto. Agora a gente vai almoçar. Eu já coloquei, ó. Samuel, arroz, feijão. Né, vó? Oi? Ei. Aqui coloquei o meu. A Alessandra colocou o dele ali, tá almoçando. E a gente vai almoçar agora. Gente do céu. Vocês acreditam que eu peguei no sono? Olha o estado do meu cabelo. Os olhos chegam a estar inchados. Meninas, peguei no sono. Depois que eu almocei, eu me deitei lá na cama. Porque Alexandre sempre deita um pouquinho lá na cama. Oi. Eu dormi, eu também acordei agora, tá bocejando ali. Alex, você se deita um pouquinho lá na cama, a gente se deitou, eu e ele, né? E aí, Samuel pegou no sono primeiro. E, gente, eu comecei a dar o soninho, aí coloquei o louvor, sabe? Coloquei o louvor, não, coloquei o salmo 91. Aí, eu ouvi o salmo todo dia 91, depois coloquei uns louvores lá. Gente, eu dormi. Já é... Cadê a minha que olha a hora, gente? Não dá pra me ver a hora, não. Meu celular, quando eu tô gravando, eu não consigo ver a hora, não. E as pessoas conseguem ver. Eu dormi. O sono bom. Pense num sono bom. Gente, era 12h32. Vocês acreditam que já é mais de 3 horas. Eu me levantei ali. Oi. Eu me levantei, era 3 e pouco. Aí fui no banheiro. Pera ainda. Fui no banheiro e fui pegar o a Lidna pra gravar pra vocês. Era mais de 3 horas, não sei se tá perto de. Acho que tá perto de 4 horas já. Não dá pra me ver direito aí. Gente! Eu tenho um sonho tão lindo, tão lindo. Tão lindo ultimamente, eu tô sonhando muito, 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 gente. Por que será? Não sei. Eu tinha parado, deixa eu contar pra vocês, que antigamente lá, quando eu tava lá no Rio Grande do Norte, eu tô escrito aqui um cafezinho, eu tava, sonhava muito, sabe? Sonhava muito em ter minha casa, sonhava muito dentro da minha casa, mas eu sonhava assim, com aquelas casinhas de conjunto, que lá no Rio Grande do Norte fazia muito. E eu tava sempre na expectativa de ganhar uma. Oi. Depois, a gente vai estar gravando, peraí ainda. Eu tava sempre naquela expectativa de ganhar uma. E nunca conseguia, né? Ficava naquele sonho, coisa mais linda, sonhando estar lá dentro. Isso mesmo, menino era pequeno. Tipo assim, Luiz, Lázaro era bem pequeno. E Lorena também.
Nunca conseguia. Aí, de um tempo, tinha parado. Eu perdi o desânimo, né? Perdi o... como se diz? Eu perdi aquele gosto que eu tinha, sabe? De ter minha casinha. E não sonhava mais. Não sonhava mais, né? Aí, de um tempo, eu tô sonhando muito, sabe? Eu tô sonhando muito. Eu sonhei. Eu acho que... o quê? Uns 3 meses pra cá, eu já sonhei bastante ter minha casa. Gente, eu sonhei ter minha casa. Quero contar pra vocês bem direitinho. O sonho bem detalhadinho. Eu sonhei que eu tinha minha casa. Pera aí, Samuel. Eu sonhei que eu tinha minha casa. Pera aí, gente. Eu fui desatar o nozinho ali da... um negócio que ele tá com uma fitinha. Eu sonhei que eu tinha minha casa, gente. A minha casa. E... pra você ver que sonhos, sei lá, tem sonhos que, né, parece que é meio, sei lá. Era lá no Rio Grande do Norte, essa casa. Eu conheço, essa casa é de uma pessoa que eu conheço, que mora lá. Não sei se a casa tá à venda. Não sei, não sei o que. É uma família que mora lá, que eu conheço. Gente, eu comprava essa casa. O sonho começava assim, eu entrava lá dentro da casa, a Alexandre tava ajeitando minha geladeira. Só que minha geladeira não era essa. Mais um rapaz, tava tá? Colocando a minha geladeira num cantinho. E assim que eu entrava, Bia, minha nora, tava lá. Só que... Bia... era como se fosse uma adolescente. Uma adolescente de seus 12 para 13 anos. Não, de 13 para uns 14 anos. E Bia tava arrumando a casa. E eu falava assim pra Bia, Bia, a casa lá, essa casa lá é na cerâmica. Só que é totalmente diferente do jeito que que ela tava no sonho. Eu disse assim, Bia, que linda, né? A casa é no piso queimado, sabe? Vocês conhecem o que é piso queimado, né? Gente, a casa tava super lisinha, porque Bia tava passando cera, sabe? Eu falava que, ai, eu adoro esse piso assim, Bia, bem lisinho. A casa foi comprada agora, é nova essa casa, mas ela tá com um chão com que a gente já tivesse usado há muito tempo, porque tava super lisinho e super brilhoso. Lá no Rio Grande do Norte ainda tem muita casa no chão queimado. E essa casa é toda na cerâmica, porque é uma casa nova, essa casa aqui. Eu tô falando do sonho, que é de uma pessoa lá. Gente, eu não vou falar o nome da pessoa, porque essa pessoa até assiste meus vídeos, sabe? Ela até assiste meus vídeos, eu não posso nem falar o nome da casa, mas... eu tô impressionada, sabe, a pessoa dessa casa, que é de uma pessoa que eu conheço. E aí eu corria pro muro e Bia vinha atrás de mim e Alexandre ficava lá no, na sala, mas esse rapaz, com minha casa tava cheia de móveis novos, bonitos, sabe, coisa mais linda. E eu chegava lá no muro, o muro, gente, era enorme, eu sou louca por causa que tem muro grande. Do jeito que eu queria, o muro era. Gente, o muro cheio de pé de fruta, sabe? E... eu chegava no muro e Bia atrás de mim, sabe? Eu dizia assim, Bia, que muro lindo. Eu acho que Bia vai estar assistindo meu vídeo hoje, ela vai ver eu conversando, né? Eu falando aqui, ela e Lázaro, porque no sonho eles dois estão. Aí, gente, eu dizia, que muro lindo, Bia. E chegava uma moça lá, com uma mulher lá, que eu não sei quem era, como que fosse uma pessoa da... uma pessoa como se fosse pessoa de casa de imobiliária. Como que ela... era um sonho todo doido. Como que ela falasse assim, ó, a casa... como se estivesse mostrando a casa pra mim, sei lá, alguma coisa assim. E eu dizia, casa linda, muro enorme. Ela fala, ó, Dona Rose, a casa tem um muro perfeito, um muro com tamanho tantão. Ela diz o nome do... o tamanho eu não conseguia... eu não consigo lembrar. Quando eu menos espero, eu começava a rir mais, Bia. O muro, uma parte do muro era baixinho e essa desse lado assim, do lado direito, do lado de frente era super alto. Do lado esquerdo era baixinho para que viesse o beco. Aí, para surpresa, ó, nesse muro baixinho tava subindo Lázaro, Lorena e Raíssa, minha sobrinha. Raíssa, minha sobrinha, filha de Adriana, lá do Rio Grande do Norte. Lorena não tinha, no sonho, Lorena não tinha filho. Lorena era uma pequena também, na faixa também de uns 13 anos. Lázaro também, não era como que ele fosse agora, já adulto,
é de 13 anos, quase 14 anos. E Raíssa também, eles tudo rindo, subindo isso. Subindo esse muro, dizendo, mãe, ele dizia, mãe, eu vou pegar um monte de fruta. Ele olhava um monte de goiaba, eu dizia, olha, essas goiabas aqui, tamanho de monte, tira aqui pra mim. E eu via pé de goiaba, pé de imbu, tem uma fruta lá que a gente não era acostumada a ver ela, que era aquela fruta noni, que teve um tempo que estava bem conhecida lá no Rio Grande do Norte, o pessoal fazendo muito remédio caseiro com ela. Eu dizia, olha, essa fruta noni. Aí ele dizia, mãe, eu vou ter essas goiabas quando ele fazer um suco. Eu digo, Laz, isso aqui é imbu, no sonho, sabe, gente? Ela fazia, mãe, eu vou tirar pra gente fazer imbuzado. Gente, vocês podem parecer, falar algumas coisas, pode até dizer assim, Rose, será que você sonhou mesmo isso, gente? Com toda a minha verdade, eu tive esse sonho, sabe? E as partes que eu lembrei. Eu não estou conseguindo lembrar agora nesse momento mais coisas para falar para vocês, mas foi essa parte. E quando eu acordei muito emocionada, porque assim, tem sonhos meus que eu consigo, que eu não consigo ver todo mundo da minha família, sabe? Os meninos tudo. Tipo assim, no sonho eu lembrava de, tem uma parte que eu falava assim, Alexandre, olha Samuel aí, cadê Noah? Eu não conseguia ver Noah nem Samuel. E no sonho, Lorena era uma criança, uma adolescente. E Lázaro também, e Lázaro já vai ser pai. E Bia também vai ser mãe. No sonho eu não via Bia grávida. Vi ela uma adolescentezinha, uma mocinha. E as pessoas podem até pensar assim, ah, o Rosto tá bem inventando essa história, mas não tô inventando, gente. Só tô passando pra vocês o que eu sonhei. E um sonho tão bom, sabe? Um sonho tão bom que... Ai, gente, será que eu vou conseguir ter minha casa? Às vezes eu fico pensando que eu não vou conseguir, mas às vezes quando eu sonho, aí me fortalece, sabe? Me fortalece bastante quando eu tenho esse sonho, porque eu fico... Quando eu sonho desse jeito, de ter minha casa, eu fico... com esperança, sabe? Com fé de eu conseguir realizar esse sonho. Mas eu creio que os sonhos estão vindo para me fortalecer, sabe? Para mim não desistir, para mim não desanimar. Porque teve... Às vezes eu falo para Alexandre que eu perdi o desânimo. Não tenho mais desânimo para sonhar, ter minha casa. Antigamente eu sonhava muito. Hoje em dia é difícil. Mas de um tempo para cá eu estou sonhando bastante, sabe? E ele fala que não pode dar, gente, não pode desistir, sabe? Porque um dia a gente vai ter. E, gente, cada vez que eu sonho dentro da minha casa é muito lindo. É um sonho muito bonito. E eu vou ficar aqui tomando meu cafezinho, gente. Eu ia gravar mais coisa pra vocês, mas não sei se esse vídeo vai ficar longo, porque... essa parte que eu tô conversando, acho que deu muito longo. E eu tenho que pegar a Luísa, já é mais 3 horas. Eu vou tomar esse cafezinho. Eu vou pegar a Lulu. Vou ver se o Samuel quer café com bolacha dentro dele. Ele gosta muito de café com bolacha dentro. Gente do céu, o celular ia caindo. Menina, o Samuel não quis café com bolacha. Também ele acordou agora, assim que ele acorda, ele não quer comer. Pensa. Eu fico bem assim que Samuel acorda, ele não quer comer. Ele é que nem Luísa. Luísa só come depois de muito tempo e olha lá. Ai. Meu olho tá inchado ainda. Meninas, vou finalizar o vídeo. Eu ia limpar meu banheiro. Só que eu não ia lavar o banheiro, eu ia só manter ele, que ele tá limpinho. Lorena lava ele ontem de noite. Gente, meu banheiro tá entupindo. A casa do vizinho aqui tá com um problema de entupimento. E ele tem mexeu na encanação ali na calçada. Eu não sei se essa encanação também tá ligado nessa encanação aqui da casa. Por quê? Porque entra a calçada dele e a minha. E depois que ele mexeu lá, começou a entupir o banheiro aqui, gente. Um fedor grande, na gente quando dá descarga. Um fedor grande. Tá igual lá na outra casa, a gente dá descarga.
E lá no ralo, sabe o ralo do que sai a água, o ralo lá do chuveiro? Então tá borbulhando, saindo aquela água preta, igual lá numa casa que eu morei. Gente, tá ficando um fedor forte dentro de casa. Foi depois que ele mexeu lá. Aí eu falei pra Alexandre ontem que eu acho que é alguma coisa da encarnação, que é ligada também com a daqui. Eu sei que ele já mexeu lá umas 4 vezes e tava continuando entupindo lá na casa dele essas coisas. Alexandre vai dar uma olhada, vai conversar pra ver se a encarnação não é junta. Que essas casas, eu acho que é casa de conjunto aqui. É, era casa de conjunto, né? Eu acho que é tudo junto. Aí ela lavou ontem à noite. Ficou bem limpinho, tá bem limpinho mesmo. É, só que só precisa fazer uma manutenção. Lavou até as paredes, ela deu, enfregou bastante. Ela disse, mãe, tem que comprar um produto pra... Tipo assim, um desengordurante. A menina falou aqui no Instagram, falou pra mim que eu comprasse Cife pra passar nas paredes do banheiro. Ela falou, Rose, compra Cife pra passar numa seguidora aí, falou pra mim. Pra passar na parede do banheiro, tira super gordura. Porque eu falei aqui no vídeo que as paredes tem hora que fica tipo amarelada. E a gente vai enfregando com um bombril e vai descendo aquela água amarela. Ela falou que é gordura, essas coisas, sabe? Fica de shampoo, sabonete, essas coisas. E ela falou que o Cife tira super bem, limpa super bem. Eu vou comprar, porque esses produtos, gente, é tão caro. Tem hora que eu consigo comprar uma coisa mais cara, mas tem hora que eu não, tem mês que eu não consigo. Uma vez eu comprei um produto, aquele produto de banheiro, pato. Eu acho super cheiroso, eu acho que ele limpa bastante. Ele é R$13, se eu não me engano. Gente, ele é muito bom, mas foi uma revolução no meu vídeo. Muitas pessoas criticando, sabe? Mas a gente precisa, sabe? A gente precisa. Se eu pudesse, todos os meses eu trazia produtos bons. Produtos bons. Esse mês eu trouxe o detergente do barato. Nem me toquei, gente. Eu gosto muito daquele IP, que ele espuma mais, ele rende mais. Nem me toquei. Trouxe um do mais barato. Eu já vi que o detergente já tá quase todo acabado. Não espuma. Aqui a gente usa muita vasilha de plástico. Né? E eu faço muita comida que... Tipo assim, gosto muito de comida cozinhada. Cozinhada não. É carne cozida. Eu compro aqueles ossinhos, eu cozinho muito aqueles ossinhos. E solto muita graxa. Então a gente come muito em vasilha de plástico. A gente gosta, a gente ama comer em vasilha de plástico. A gente, lá no Rio Grande do Norte a gente... A juntar muito é vasilha de margarina. E fica, dá muito trabalho para tirar. E esse detergente, ó, a gente tá usando quase tudo para poder tirar. Aí, se eu pudesse, eu trazer todos os meses uma coisa mais cara. Porque, além de ser bom, rende mais. E esse detergente não tá rendendo. E eu vou ver se eu trago o Cife. Ele é mais caro. Até mandou até o preço para mim. Ele é mais caro, mas eu vou ver se eu compro. Mas enfim, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Mas vou finalizar com uma frase. Nunca deixe de sonhar, por mais que você perca a sua fé. Em alguns momentos, por mais que você perca, né, aquele amor pela aquele sonho que você quer realizar. Às vezes eu entristeço, às vezes eu fico desanimada, fico triste. Mas é coisa do ser humano mesmo. Às vezes a gente se sente fracassada. Às vezes eu sinto também fracassada por eu não conseguir realizar meu sonho. E a gente se abala, sabe? A gente fica se abala. A gente fica pra baixo mesmo. Mas a gente não pode desistir, sabe? Não pode desistir. A gente não pode perder nossa fé. Nunca desista, sabe? Nunca desista. Porque eu acho que às vezes eu fico sonhando por causa que Deus fica ali, sabe? Falando assim, Rose, não desista, minha filha, não desista, você vai conseguir realizar seu sonho, sabe? Eu às vezes acho que é Deus que faz isso, sabe? Mostra pra mim sonhos, pra que eu não perca a minha fé, pra que eu não desista, sabe? Pelo fato de eu falar algumas vezes assim, que eu perdi minha fé, às vezes eu falo, gente, eu acho que é falha do ser humano mesmo, a gente... lutar e às vezes não conseguir e
e querer desistir, sabe? A Alexandre fala, não desista, não perca a sua fé, não, que a gente vai ter um caso. A Alexandre sempre diz isso, ele nunca diz assim, é, tá muito difícil mesmo, sabe? A gente passa por muita coisa, mas é, e a gente vai vencer, sabe? Ele nunca falou pra mim assim, de dizer assim, ah, vamos desistir, a gente já passou por tanta coisa e não consegue, não desistir. Ele nunca falou isso, ele sempre fala assim, não desista, a gente vai ter uma casa. Ele só fala isso. E às vezes eu falo assim pra ele, como que a gente vai ter uma casa se a gente não consegue juntar um dinheiro? Se a gente não consegue ter uma renda assim, pra gente, uma rendinha fixa, pra gente todo mundo deixar um dinheirinho ali no cantinho pra guardar, pra realizar nosso sonho, sabe? Ele fala, a gente vai conseguir, sabe? Nunca me desanima, e ele sempre me coloca pra cima. E é, olha, amor. E vou finalizar aqui o vídeo com essa fé, né? Essa fé de não desistir mesmo. Não desiste, sabe? Não desista, né? Então é isso, né, meus amores? Fique com Deus. E vou buscar o Bruno na escola. E até a próxima, se Deus quiser.